Dado em oração,
e olhos postos no chão e com a voz tremida vou rezar a minha prece enquanto anoitece neste silêncio doiro e recolher a minha alma no teu mar de calma, no teu âncora doiro. Sabes, oh meu Deus, aqui longe dos meus, como sofro a saudade. Mas um dia nos veremos e encontraremos a felicidade. Ave Maria, Ave Mãe da humanidade, no silêncio deste prato. Vocês que estão distantes.